O Senado tem 81 senadores com mandatos de 8 anos, mas a composição da casa muda a cada 4 anos. Uma eleição é um retrato daquele momento que o país está vivendo. Se você mantém aquele momento e você carrega por 8 anos, você tem um período muito distante. Então, ao mesmo tempo que você procura preservar uma certa continuidade, né, para que o equilíbrio federativo não seja prejudicado, você também observa e respeita as mudanças que aconteceram nesse período. A escolha dos senadores se dá de forma alternada. Numa eleição, 2/3 da casa, 54 senadores. 4 anos depois, a renovação é de 1/3. É o que vai acontecer este ano. 27 senadores encerram o mandato. 9 deles tentam se reeleger. O sistema de eleição para o Senado foi criado em 1946, mas desde 1891, a regra é de 3 senadores para cada unidade da federação. São Paulo tem 3 senadores e o estado menos populoso, que é Roraima, também tem 3 senadores. A representação deles seria igual. Se você pega isso e extrapola para interesses regionais, o fato de os estados do norte poderem atuar junto em determinado tema, em determinada discussão, já fortalece muito o poder dele de discussão e de negociação frente aos outros estados.